Neste momento, o Corinthians vai embarcando para o Uruguai. E aí a nossa repórter Lara Mota falando com o goleiro Cássio do Corinthians. Vamos ouvi-lo. É, temos muitos campeonatos pela frente. Acho que esse que a gente vai disputar, acho que é o mais importante do ano. Então temos que estar focado e concentrado para fazer uma grande partida lá no Uruguai. Já deu uma olhada no Nacional ou vão estudar agora quando estiverem lá no hotel em Montevideo? É, hoje não deu muito tempo, mas hoje o pessoal já deve começar a passar informações sobre a equipe, os jogadores. Eu assisti a partida no Uruguai, a gente sabe um pouco sobre o estádio, que é muito próximo, a torcida fica muito próxima, então a gente vai tentar estudar a equipe do Nacional e creio que a gente vai estar bem preparado para o jogo de quarta-feira. Obrigada, Cássio, boa viagem, boa sorte. O Fagner falando por aqui ainda. Ô Fagner, o que você sabe desse time do Nacional? Vocês vão aproveitar para dar uma estudada lá agora em Montevideo ou já se prepararam um pouquinho? Ah, algumas coisas a gente já sabe, né? Eu acho que é uma equipe que briga bastante. Então a gente tem que ter consciência que lá vai ser um jogo bem brigado, né? Procurar fazer um grande jogo lá para a gente trazer essa vantagem para casa. O futebol é muito dinâmico, né? O futebol ele te proporciona dentro de 3, 4 dias você poder mudar o que aconteceu no fim de semana, né? Então acho que o principal objetivo é fazer um grande jogo lá fora de casa e trazer uma vantagem para dentro de casa. Como é que está o psicológico? Com certeza, né? Já teve essa conversa. É claro que a gente fica muito chateado, né? Principalmente depois do jogo, domingo ali, é difícil você digerir. Mas passou, a gente já tem que sair, pensar positivo agora. Quarta-feira tem um ótimo jogo, um jogo muito difícil no Uruguai. Mas a gente pode sair com um empate, uma vitória, que seria um bom resultado para a gente voltar na quarta-feira e buscar a classificação.